Confira esse encantador refúgio em Capitólio, um verdadeiro paraíso escondido chamado Canela de Ema. Além de poder admirar os incríveis poços cristalinos, você tem a oportunidade de desfrutar de um delicioso almoço no próprio local. Quando visitamos, pagamos R$ 90 por pessoa, o que é um excelente investimento, pois você pode passar o dia inteiro aproveitando a beleza e tranquilidade deste lugar único. Para quem ama tirar fotos, o pessoal que trabalha lá é extremamente prestativo, ajudando não só na captura das melhores imagens, mas também na descida até a cachoeira, garantindo uma experiência segura e inesquecível. Nós simplesmente adoramos e recomendamos de coração. Este, com certeza, é um lugar que não pode ficar de fora do seu roteiro em Capitólio. Se você gostou, curta o vídeo e se inscreva no canal para ficar por dentro das dicas de viagem.